pra próxima. Bora, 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 que eu tô batendo esses caras. Agora eu não vou jogar, hein, ô queira. Vou de bazuca, bicho. Quando você jogar agora, era muito diferente. Eu vi que tinha umas três recrutas ainda. É, foi isso que eu acho. Dá pra ganhar, Perote? Agora tá. Eu não dou nada, não. Mas se quiser dar, dá. Nossa, meu Deus. Beleza, é possível. Vamos a 3-0 na defesa, a parte mais difícil, vamos lá. É, mas tem que sair da Marcos, né, peixe? Oi. Só você de prata, tá? É regra ou não? Sem regra. Bom, então eu tô com sniper, básico, meio de trança. Se os caras pegarem por coisa pra 3 anos, tá vendo? Não, você tá entendendo, que é muito. Os caras dão um tiro ali, a gente já morre, essa bazuca aí. Mas os caras já estão treinando os bazucas com tempo, começaram agora, pô. Cuidado com flash, quando vocês ouvirem granada caindo, olha pro outro lado pra não ser flasheado, vamos lá. Vamos cuidar pra ganhar, vamos ser malão também. Vixi, Matuto tá jogando. Vamos lá. Boa.